Senhora, partem tão tristes meus olhos por vós, meu bem, que nunca tão tristes vistes outros nenhuns por ninguém. Tão tristes, tão saudosos, tão doentes da partida, tão cansados, tão chorosos, da morte mais desejosos, 100 mil vezes que da vida. Partem tão tristes os tristes, tão fora de esperar bem, que nunca tão tristes vistes outros nenhums por ninguém. Castelo Branco tem na sua fundação o toque de reis, ordens militares, donatários, bispos, peregrinos e santos. Antecede-lhe a formação de Portugal e ergue-se no meio da Reconquista. Dom Afonso Henriques desce para sul, irá trocar a fronteira do rio Mondego pelo Tejo e conquistar tudo entre eles. Dom Afonso Henriques, a certa altura, entendeu passar a linha do Mondego para o rio Tejo, com o fito de passar a capital de Coimbra para Lisboa, mas precisa dos templários. Os templários vieram em 1128, trazidos pela mãe dele, pela Dona Teresa, estavam instalados perto de Penafiel, em Fonte Arcada, que é a primeira sede deles, e dali passam para Soure, Soure que já é a sul do rio Mondego, já é a sul em território árabe, e é aí que eles têm os primeiros combates e vertem pela primeira vez sangue. E quando estão em Soure e se preparavam para vir em direção ao rio Tejo, portanto, conquistando Essa, Tomar, Vila Nova da Barquinha, esses castelos todos que nós conhecemos assim na vertical, o Dom Afonso Henriques chamou-os em 1147 para conquistar Santarém. Conquistaram Santarém, de Santarém, no mesmo ano vão a Lisboa, conquistam Lisboa. Depois da conquista de Lisboa, caem as praças todas à volta de Lisboa. Uma série de praças que havia por lá. O Afonso Henriques conquista Lisboa e depois vai-se voltar para o interior, vai subir a linha do Tejo. Os templários, que inicialmente tinham tido uma implantação no norte do país e depois mais tarde, portanto, vão se implantar em Soure. Vai-se depois dar todo o avanço para a zona de Tomar, vão subir a linha do Tejo, vão passar, vão tomar a zona do Castelo de Almourol e vão chegar a toda esta zona beirã, uma zona mais fechada, mais longe, digamos, de tudo, àquela época. Os templários eram mestres na arte de fortificar. O castelo mais antigo desta zona, ao que parece, é o Castelo de Monsanto. Sendo um castelo roqueiro, ou seja, implantado diretamente sobre a rocha daquele grande monte que é o Monte Monsanto, seria na realidade muito difícil de tomar. Portugal está em expansão. À linha inimiga, o conquistador proclamado rei por ordem divina em 1128 vai aumentando as terras de Nosso Senhor e construindo castelos que as sustentem, sempre com a ajuda inestimável da Ordem dos Templários e seus inesgotáveis cavaleiros e mestres, como Dom Gualdim Pais ou Dom Pedro Alvito. Nesta altura, Dom José Henrique está à vontade. Tem metade do Rio Tejo dominado para a esquerda, para o oeste, para fora. Falta-lhe dominar a parte mais complicada, que é a parte irmã. A parte, um dos árabes, estava mesmo do lado da fronteira. A parte difícil. Então começa aos templários e coube na escala, coube na vez, a Dom Gualdim Pais. Dom Gualdim Pais vem com os seus templários, a pé, obviamente, a pé, vem por aí fora, demoram imenso tempo a chegar e chegam a Idanha Velha. Nessa altura, as dioceses tinha uma importância extraordinária, o bispo tinha uma importância extraordinária, as dioceses eram simultaneamente áreas administrativas, militares e religiosas, e Idanha Velha é um
é um buraco indefensável, mas resolveram fazer a defesa a partir do alto do morro de Monsanto. Inesperadamente, Dom Afonso Henriques aborrece com os templários, ou porque eles demoravam tanto mais, ou porque não davam conta do recado, ou porque era longe demais, ou porque os árabes ameaçavam demais, chamou-os a tomar. Em circunstâncias que não estão muito explicadas ainda. Porquanto, alguns templários ficaram na região de Idanha Velha, Medellín, ficaram por aí assim. Alguns ficaram, porque aparece-nos a construção, também por Dom Godinho Paz, ou por gente dele, do castelo de Idanha Nova, do lado oposto. Do lado oposto a Monsanto, ou seja, temos Idanha Velha defendida agora dos dois lados. Dom Afonso Henriques deu uma certa importância a esta zona, quer dando a tutela destas terras de doação às ordens militares religiosas, mas também a alguns donatários, portanto, a pessoas muito próximas da corte. Mas houve sempre uma política dupla em que Dom Afonso Henriques dá e ao mesmo tempo tira. Porque não está contente com a ação da Ordem Militar Religiosa, com aquilo que eles conseguiram defender ou edificar, ou povoar, ou porque fosse uma forma de incentivo para eles haver uma certa uma concorrência, digamos assim. Basta lembrar que o castelo de Monsanto, que era no século XII, digamos, o ponto estratégico e o castelo mais importante de defesa da nossa fronteira aqui na Raia, era um castelo que a partir de 1165 foi doado à Ordem do Templo e foi mandado construir por Dom Godinho Paz, que entretanto estava à cabeça da Ordem do Templo, e em 1170 temos informações de que ele estava em construção, e em 1172 ele é retirado à Ordem do Templo e dado à Ordem de Santiago. Isso significa que o rei provavelmente não estava totalmente contente com o trabalho desenvolvido pelos templários. Mas o mesmo aconteceu depois com Dom Sancho, em que mais de uma vez, e Dom Sancho e depois o Dom Afonso II, em que eles tiram e dão as terras a ordens militares ou a donatários alternadamente. E parece-me que isso fazia parte da política de povoamento e de defesa, mas também de um certo incentivo e de uma certa competição que pudesse haver para melhorar o sistema de defesa da nossa região. O tempo de Dom Afonso Henriques o Grande chegou ao fim. Agora é o tempo de Dom Sancho o Povoador, das cartas de foral e das doneitarias. Tudo o que fora conquistado, agora há de ser povoado e defendido. Dom Afonso Henriques morre, sucede ao seu filho Dom Sancho I, que dizem que foi ele praticamente que governou durante o tempo do pai, porque o pai em 1169 vai a Badajoz com o Geraldo sem pavor, fica incapacitado e praticamente deu a rédea branca a Dom Sancho. Para respeitar, talvez, ou por imposição do Dom Afonso Henriques, a primeira ordem militar a quem ele dá plenos poderes para avançar com a concessão de forais, agora com a concessão de forais, o foral visava povoar uma determinada área, não era andar à pressa, não era passar à pressa, isto é meu, se não houvesse gente não era. E portanto, ele entrega a tarefa aos hospitalários e dá-lhes uma grande doação a guida intesta. Entretanto, chama outra vez os templários, roubam o rei, tira metade da guida intesta aos hospitalários, ficam só assim com um bocadito, e entrega a partir daí, a partir da Amieira, até às Idanhas, atribui aos templários uma grande herdade chamada a Safa,
Marandária, praticamente é quase toda a diocese. Ou seja, o rei, parece que o rei hesitaria sobre a forma de povoar toda a nossa região. Ou talvez com pequenos núcleos, ou com uma grande herdade, a SAP. Em suas novas terras, os cavaleiros templários vão construindo castelos como já o tinham feito antes em tantos outros sítios. Exemplo disso o que fizeram na Pérsia Antiga, a que chamaram de Châtel Blanc, assim também o vão fazer na Beira Baixa, em Portugal, e lhe vão chamar Castelo Branco. Lá vão construir uma igreja à Nossa Senhora para que seja o centro da nova vila. Que Deus a proteja e lhe dê longa vida. Faziam de Castelo Branco um ponto de apoio, uma espécie de ponto logístico. Traziam coisas, guardavam-nas aqui e daqui iam para a fronteira. Então, seria assim. Pelo menos há algumas coisas que dizem em 1213, que isto já é histórico, e que eles dizem isso. O apoio era Castelo Branco. Quando alguém se feria, traziam-no para Castelo Branco. Quando alguém precisava de mais alguma coisa ou materiais, pediam-nos, vinham para Castelo Branco, e quando pudessem, vinham cá buscá-los igual. Era assim que se tratava. Então, Castelo Branco era um ponto de apoio. Em 1213 é o foral de Pedro Alvito, que é o primeiro mestre do templo a quem Fernando Sanches doa a Cardosa. Portanto, Dom Pedro Alvito faz o foral de Castelo Branco e diz que ele servirá para povoar, portanto, a zona de Castelo Branco. E a partir daí, ao que parece, terá sido aqui edificada, como também era norma por parte dos templários, visto que eles eram muito apegados ao culto mariano, aqui erigiram uma igreja dedicada, precisamente, a Santa Maria. Dom Dinis alargou o âmbito das muralhas à parte da cidade, à parte histórica da cidade. Portanto, diríamos assim, desde os Correios Velhos. Rua São Sebastião, Rua do Relógio, portanto, por aí fora, até Rua Vaz Preto. Da Rua Vaz Preto ao Espírito Santo, depois subia para o castelo, fazia este circuito feito pelo rei Dom Dinis. Portanto, tinha então algumas portas de entrada. E essas portas tinham uma característica que era, fechavam quando o sino tocava. Há ali, na Praça Camões, na biblioteca, até lá em cima, um pequenino símbolo do sino, um símbolo só, para lembrar esse tempo, que era quando tocava o sino, quem estivesse nos campos a trabalhar teria de regressar, senão as portas fechavam-se. E fechadas as portas, era preciso ir só um lado, um sítio, onde fosse possível, que é frente à Sé. Aí está o postiguinho de Valadares, o postigo,
O postigo é uma janelinha numa porta, bate-se à porta e vinha a pessoa, abria aquele postiguinho e perguntava quem é, o que é que quer, porque é que se demorou, lá tinha que dar as razões, porquê, porque veio mais atrasado, e então abria a porta para poder entrar. Não era conhecido, não, fechava-lhe o postigo e acabou, não tinha mais hipótese. Daí o nome do postiguinho de Valadares. E do castelo há de nascer a vila, que há de ser cidade. A igreja, o pelourinho, o mercado, que vai ter uma rua, os jardins, onde se reúnem os homens bons, o cemitério e o palácio dos alcaides. Todos vão ser guardados por ele e por Nosso Senhor, para que a povoação cresça e o legado não se perca. Os homens bons, que eram os vereadores da Câmara, eram chamados assim, os homens bons, reuniam nos jardins da Igreja de Santa Maria do Castelo. Portanto, não tinham uma casa própria, era ou dentro da igreja, um pedido de reunião, ou então era cá fora, no jardim, que faziam as reuniões, os homens bons de Castelo Branco. E aí, também foi depois cemitério. Portanto, o cemitério também era não só para os vivos, o local, mas também para os mortos. Mas o cemitério depois começou a ser pequeno. Primeiro começou a ser dentro da igreja. O cemitério depois teve de vir cá para fora, porque não cabia já lá os mortos lá dentro, teve de vir cá para fora. E à volta da igreja havia sepulturas, que fiz lá escavações, 1959 a 1964. Fazemos lá as escavações, 6 campanhas de escavações, e encontramos muitas sepulturas intactas ainda. Claro, mas já com esqueletos muito danificados, e porque houve necessidade de plantação, portanto, colocar lá plantas, e furaram muitas dessas sepulturas também. Mas algumas delas com uma coisa muito interessante. E eu penso que há aqui uma espécie lendária que eu quase me atrevia a dizer que se tornou realidade nessas sepulturas. Daquelas sepulturas que fui limpando e escavando, uma delas, junto a uma árvore, uma raiz da árvore cresceu, entrou pela boca do esqueleto e fez com que ele abrisse a boca, e da boca saiu uma moeda. Estava a moeda ali gente próxima. Isto remontando ao tempo de Gil Vicente, que dizia que para a passagem das barcas para o céu ou para o purgatório era necessário pagar ao barqueiro, chamava o barqueiro e o barqueiro lá vinha e ele pagava a passagem. Ali, para levar a moeda na boca já, era quando o barqueiro chamasse, ele ia e ao falar a moeda saía logo. Esta é a interpretação livre, não é? De falar sobre isso. Mas o certo é que foi feito um poço bastante fundo no meio do jardim, que tinha uns 11 metros de profundidade, para limpar todo o jardim, o que era de cemitério, foi todo raspado para esse poço. Mas tinha lá dentro estelas funerárias, uma coisa bastante interessante que apareceu ali. 8 estelas funerárias, que elas tinham o seu indicativo. Tinha por cima um círculo, o círculo com o sol raiado no meio. E depois abaixo tinham um membrozito ou 2 membros, tipo um braço pequenino, e depois tinha uma coisa afilada que espetava-se na terra. Não interessava o nome da pessoa, era um cristão que estava ali enterrado. Isto espetava-se em cima de algumas sepulturas, quase todas de com a mesma forma. Retangulares, mas tendo a mesma forma de Cristo lá no cimo, ou pelo menos mesmo com a forma tal qual como estou a dizer. Hoje praticamente Santa Maria do Castelo muito pouco tem dessa traça inicial. Temos vestígios dos contrafortes. Junto das suas bases ainda é possível ver, numas intervenções que foram feitas em 2008, junto da cabeceira da igreja, junto da cisterna, foram visíveis a cabeceira redonda,
porque inicialmente a cabeceira da igreja de Santa Maria do Castelo era de ábside redonda. Ela ficou visível nessa intervenção, nessas escavações, só que por motivos técnicos acabou por se tapar novamente esta zona. Esta zona norte da igreja de Santa Maria, onde foram feitas estas descobertas, está coberta com cerca de 3 metros de terra, de entulho. Esteve projetado para aqui um cemitério, portanto terá sido aterrada toda a parte norte da igreja, aproveitando a parede da muralha, do pouco de parede de muralha que já existia, para fazer ali um cemitério. Acabou por se abandonar a ideia, mas a igreja ficou aterrada, portanto toda a sua fachada norte acabou por ficar enterrada e a suportar 3 metros de terra e entulho. Não apareceram muitas moedas inteiras, apareceram mais metades, moedas cortadas ao meio, chamadas mealhas. No tempo do João I já aparecem as mealhas, mas depois no reinado do Manuel mais mealhas. Portanto, aquela parte do castelo deu isso. Das mealhas levam-me a fazer esta leitura, que era necessário cortar o dinheiro ao meio, porque não havia dinheiro em circulação, nem havia qualquer dinheiro suporte, qualquer peça de ouro, coisa que fosse suporte, para se poder fazer moeda. Resultado, deixámos de ter moeda em circulação. Para haver mais moeda em circulação, aquela que cá tínhamos, cortaram-no ao meio, as chamadas mealhas. Encontrei muitas, e isto era verdade, porque onde era feito o corte, onde estava cortada, estava a parte grossa. Era a parte das partes mais grossas. Na periferia da moeda, geralmente estava fininha. Mas o meio, onde era partida, estava grosso. Quer dizer que não foi intencional. Aconteceu, portanto, isso da falta de moeda que levou o rei Dom Manuel realmente a mandar cortar a moeda para haver mais moeda em circulação. E apareceram lá muitas destas moedas, bastante moedas destas. Dentre as 200 moedas que lá apareceram, muitas eram mealhas. O castelo permanece agora como lembrança do que já foi. A ordem que o fundou há muito que já não existe e a população já desceu a encosta. Entre incursões e guerras, a sua imponência e intransponibilidade desvanece. Mas, independentemente do velho símbolo, a população continua a crescer. Da vila é dado com a descida das estruturas municipalistas da zona do castelo para a baixa da vila, e sobretudo é no reinado de Dom Manuel, embora isso tenha começado no reinado de Dom João II, é no reinado de Dom Manuel que a Câmara desce para a Praça Velha, é no reinado de Dom Manuel que o açougue vem para o Largo de São João. E, portanto, a vila começa a sair fora da cintura de muralhas e começa a não se conter dentro dela, portanto, na sua expansão populacional, a que não é alheia o édito de expulsão dos judeus de Espanha em 1492, por um lado, e não é alheia também a criação de um culto de domiciliados aqui em Castelo Branco em 1509. Tudo isso traz população para a vila e é sobretudo nos reinados de Dom João II, de Dom Manuel e de Dom João III que Castelo Branco é elevado a comarca, uma cabeça de comarca da Beira, e é elevado ao título de vila notável, portanto com todas as regalias que uma cidade tinha em Portugal. É sobretudo nessa altura que Castelo Branco assume um papel ainda mais decisivo do que aquele que tinha desempenhado até então. O
Castelo Branco guarda na sua história medieval as vozes dos velhos poetas e dos antigos mestres, de reis grandiosos e estrategas, donatários de ascendência nobre, bispos e gente do povo. Tem em si o que se perdeu, mas não devia ser esquecido. A nossa história deve ser lembrada para que antigos mestres, como Dom Pedro Alvito, ou antigos reis, como Dom Afonso Henriques, não sejam esquecidos. Afinal, a única coisa que nos separa é o tempo.